Serviço Saúde Município de Ili resiste número moras dengue hamutuk atus ida resin ahu si fulan zaneiro to ohin loron. Tambane autoridade município de Ili continua coordena ho Serviço Saúde de Ili ho dihalo prevenção. Jornalista RTL Amido Conuser Arozu continua halo entrevista ho secretário autoridade município de Ili Antônio Muniz Clau e a seguimento 7 minutos badaruak. Ita acompanha hamutuk. Diak. Na fatin ho amito kun serdo ito continua ho secretario autoridade municipal de Senhor Antônio Moniz Calau. Senhor secretario, ita liga ba coronavirus, may beta mas haluan katak mora sida nebe magduran tene hamate mano resistan caso número bo di maka moras adenge. Onsa ho si autoridade municipal di linia ne kono badane. Ya, hone dele importante mos autoridade municipal di li iha tina 2020. Ita preocupa ho moras COVID, isa prevene moras COVID, maybe ita halu hatia katak ita radur, bom, ita fu atensão ba isa prevenção moras dengue, maybe dala rumah ita atensão na lato hini ba, antau la masim, antau afeta ba ita nia ema, liliu la bari cira, nebe maka total kasus ne mai hu si janeiro 2020 até dezembro ita ya 813 casos afetados por moras dengue. E o número que vem aqui, a quantidade que vem aqui, afeta a Itânia Lavar, que não é rito, mas mate. Sim. E neste momento, em 2021, estamos em fevereiro, dia 16, 17, Itânia caso moras dengue, né, saiam 140 casos. E se dá o que é mais de uma, que é dele, né, afeta a mate, né, então se dá o que é. Mas bem, na autoridade do município dele, o serviço é muito com instituição relevante será a Liga de Saúde, Comando de Polícia, e também a autoridade local será, e também a comunidade será, ou isso atu, na fato, e fato, não vai ter a comunidade será, que a saúde, né, e também a lima raça, né, lá precisa, é mais uma fato, né, então, você na coordenação, né, Luiz e Meus, ou isso para a prevenção, nessa socialização? Bom, socialização, e tal, não fato, por exemplo, e tal, e também a careta será, aviso, loro, locrai, e a saúde mesmo que está ralo, mas que ita hatoba itania autoridade comunitária sir atu hatoba itania chefe de aldeia sir ho delegado sir sir ma autor un sato mobiliza sir ne ema sir ne comunidade e aldeia ne atu limpeza tambe itania comunidade da gorne mai ho mentalidade de kata ema bahatete ma sir foi halo asau ne antau idane ne causa boti efetivo ne causa boti do ba moras dengue. Mas bem, se comunidade maclinia atitude ansa na faten itla bele luta contra moras dengue. Sim, hani sepu, mas bem, ita hoto tem hamoto, né? Ita tem envolve ita ne comunidade iha asau hoto. Leliu o isat combate moras dengue. Agora, asau ne bem mak ita halo, leliu si parte saudinian, sir halo na fogging, depois sir tau abates ba ita nia familia sir ne bem mak iha tangki ne ba. Ita fomos aviso ba comunidade sira e aldeia ali atalo e de dedo limpeza ne mahun fakar sai be sira e bazu fakar sai be sira e roda fakar sai be sira e zeleira koto e ita ne comunidade sira cooper dia koita mesmo que ida rua da rua ita tumba halo asan sira be sira hal fiz han salah re ne ita halo me be ita tem hal be de oisa comparação husi moras dengue caso moras dengue hanya número nih mak ya asli ya tinan ring dua ruan dulu o virus corona ini ya konsensus si komunitas rasik konsensus komunitas ini mak problema buat baita ne tambah nih mak oportunidad ini ne representa autoridad municipio de Dili convida entidades foto Dili ne los presiden autoridad municipio Dili ne responsabilidad e los administrador posto seria responsabilidade, mas de ita neve maka hela iha munisipi dili ne iha responsabilidade toma uisa ita to hamoto combate moras dengue no mos combate virus 19 covid 19 se vai nere ita husik la hal socialização vítima população sira sim esforço ita posso sira nela esforço ita nian hal além da ita socialização ita nunca para atu fohanoin. Itania nga itania papel ma fohanoin. I o isama ka ita bele suporta ita komunidade tuir forsa nga bema kita ina. Por exemplo, parte Saudi ni nia na sirba
além de ser batau abates batang kesira sira mosi leva fuging e hamoto ko ita mutar tran municipio dili altura suku alde ita halo limpeza mos baitania ya ita kula kona bakazu moras denge saida ma kita bosira rona husi centro direção serviço municipio dili nian kona ba kazu dane bom husi altura municipio dili ita esforço makas ita hatun ita ni circular ne hatun circular ida ne atu fohanui bai ten turda de komunitaris ira li liu sefi aldeia ho delegado delegado ne bema eleito husi aldeia ida ne circular ne bai hatete ida combate COVID-19 ita controla ita ne ema servema tama ilegal ne e ema oifo ne bema ka dala ruma tama ita bot ni aldeia e hanesanemos ba dengue ita fo obriga ita ne sefi aldeia ho delegado delegado ne atu nafatin proativo avisa para a comunidade será atu limpeza tir orientação de bem aqui também a Ministério Saúde depois de estar a coordenação ao autor direção serviço saúde município dele problema saída maga está a ser a rona husi parte saúde de linha quando o problema não é uma camerona primeiro é que ita minha consciência consciência comunidade mesmo que mínimo da mais e boa tira cara que halfizi lá atene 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 hela me vê halfizi sinto que tá que moras me vê maca acontece afeta da dar o que tá nem malo que seja por exemplo dados moras dengue asli é posto do galês suco comoro nem mag neste momento ia dados me vê maca afeta moras dengue as mas de ita fundo fati esperança vai ter nem altura de comentarizira Leliu se suku se feliz delgado atu nafati proativo halo nafati sensibilização vai ter comunidade se roisa atu ada hatene kata saudi ni itu ni orang silalika emang mau bawa kita lalika emang haru kita mau kita pun halu limpe zaitu ni ikut liu minutu 30 sekundus bayi ta atu berhati mesajen ba populasi sila kapital ni hanya oportunidade dia kita ni ho di autoridade municipal de Dilinha naran hakarak fahnoin ba ita hotu nebe entidade hotu nebe ita hela ya municipio de Dili katak agora da dawne ita enfrenta hela problema bo trua primeiro kono ba uisat hal prevenção do COVID-19 e segundo uisat hal prevenção ba combate moras dengue tambanema ka maita hotu hamotu ita folima mamalu tau fiar bai tania na yulu sira e ite sira he krai khalo tania kanar tir sai dama kita bele mai ita tau liman hamot kopera ba malo e hanu gata kita hamot kita bele antisipa situasi sernuwe semosu mai tania munisipi dile agar de tebes ba sekretario autoridade munisipi dile e ta espera katak populasaun se komprende dia kelutan sai dama ka regras para prevenção COVID-19 no nosso a tu luta contra caso dengue e tá terminando que se tenha discussão né no how amito conservado e tá filé que as pessoas estúdio de acompanha a informação no seu grupo mais calendário